Vou começar, tá? Boa noite, pessoal. Meu nome é Bruno Bess aqui. Eu vou contar um pouquinho sobre a jornada de um artista da computação. Quem aqui se acha que é um artista? Quem aqui se acha que é um artista? Poucos? Eu estava ali no camarote, no executivo, e tinha dois executivos. Eles me chamaram para conversar e começaram a conversar comigo e disseram o seguinte: cara, eu estou precisando de mão de obra para minha empresa. Na mesma hora eu parei, olhei para eles e disse: venha aqui. Eu estava lá em cima. Olha para essa galera aqui. Vocês realmente acham que essa galera é mão de obra? Porque para mim, eu vejo um monte de artistas. Artistas em preparação, em formação, em crescimento, em progressão, em expansão. Mas eles são artistas. Vocês estão vendo essas coisas que eles fizeram? Vocês acham que somente é coisas? Isso para mim é arte. Essa é a jornada de um artista. Eu vou mostrar a causa disso. Porque eu sou um artista e queria passar esse pensamento para vocês. A grande causa. Um dia na escola me contaram esse conto. Quem lembra aí do conto da lebre e da tartaruga? Quem lembra? Eu vou contar rapidinho, mas eu vou dizer como eu vejo e como a minha perspectiva sobre esse conto. Existia na floresta, alguém botou lá uma linha de largada e uma linha de chegada. E disse o seguinte: quem trilhar a jornada da linha de largada para a linha de chegada vai conquistar muito, vai ganhar prêmios, vai ganhar reconhecimento. O lobo e a galinha, o porco e a galinha nem ligaram. Nem foram olhar a jornada. O lobo veio aqui, parou ali e levantou a bandeirinha. A tartaruga disse: eu acho que eu posso trilhar essa jornada. Devagarinho eu vou. Aí a lebre tinha escutado sobre trilhar a jornada, mas ela não queria trilhar. Ela só foi porque a tartaruga começou. Aí ela chegou lá: tartaruga, para onde você vai? A tartaruga disse: eu vou trilhar a jornada. Eu quero conquistar. Aí a lebre olhou assim: você é tão lenta desse jeito. Aí a tartaruga disse: então vamos apostar? Aí eles começam a fazer, a lebre aceita, a lebre corre, chega pertinho, começa a se distrair, começa a brincar, começa a dormir, de repente a tartaruga ganha. Não é isso? Não é esse conto? Qual é a moral da história? Devagarinho sempre alcança, vamos devagarinho focado. Nada disso, cara. Pra mim não é essa. Pra mim é essa, ó. Tá vendo o porco e a galinha? Eles são amadores inconscientes. Eles têm medo de se desafiar. Por isso que eles não conquistam. Eles sabem que precisa daquela jornada, mas eles nem ligam. Eles têm medo de ser desafiados. Para mim, eles são amadores inconscientes. Tá vendo o lobinho? Esse lobo gosta de conquistar. Ele vai até a linha de largada, olha e faz o seguinte: começa a trilhar. No primeiro desafio, o que é que ele faz? Desiste. Aí ele olha para a lebre e diz: olha, a lebre tem habilidade de correr, vou nada competir com ela. Ele não acredita nas habilidades dele, por isso que ele não vai. E fica no lado de fora com a bandeirinha, fingindo que está torcendo, mas mentira. Ele não quer que ninguém conquiste. É mentira, porque ele também não conquista. Tá vendo a tartaruguinha? Para mim ela é amadora. Sabe por quê? Ela até tem uns modelos mentais certos. Ah, eu vou conquistar, eu vou trilhar, eu vou persistir nas dificuldades, eu vou seguir. Mas sabe por que para mim ela é amadora? Porque ela não acredita que pode melhorar a habilidade dela de correr. Por isso que ela conquista pouco. Porque ela acredita que devagarinho, e ela não pode melhorar a habilidade dela de correr, ela vai lá, demora muito para conquistar, cara. Demora muito, para mim ela é amadora.
E a lebre? A lebre, para mim, ela é uma profissional amadora. Tem todas as habilidades para conquistar, para terminar a jornada, mas ela procrastina. Ela tem vícios. Ela tem compulsões. E aí, o que é que acontece? Conquista pouco, cara. Conquista muito pouco. Para mim, nenhuma dessas funciona. Para mim, é o artista. Eu vou mostrar para vocês. Então, para mim, de verdade, qual é a jornada que vocês estão trilhando? Vocês têm clareza sobre isso? A que vão trilhar? Em que fase vocês estão? Vocês são amador inconsciente, amador consciente, amador profissional ou um artista? Independe, cara. Para mim, eu descobri que todas as minhas jornadas, eu fui cada uma dessas coisas aqui, ó. O problema é ficar nela por muito tempo. O problema é ser um amador por muito tempo, inconsciente. O problema é ser um profissional amador por muito tempo. O problema é ser um inconsciente amador por muito tempo. Em todas as jornadas que eu trilhei, profissional ou pessoal, eu fui sim qualquer uma dessas aqui, ó. Agora o problema é chegar aqui. Essa é a solução, é chegar aqui. Porque esse cara conquista muito. Esse cara intenciona, coloca força de vontade e conquista. E durante 15 anos, tendo clareza das minhas jornadas profissionais na área computacional, eu descobri 10 elementos, eu chamo de fórmula. Sabe o que é uma fórmula? A fórmula é uma forma de expressar um ato. Fórmula é uma forma de expressar um ato. E eu criei, co-criei e testei essa fórmula durante 13 anos, 14 anos. Melhorando cada elemento para entregar aqui para vocês. E é isso que eu vou fazer aqui, entregar a fórmula. Não só entregar a fórmula, eu vou entregar a minha força de vontade, a minha intenção de cada jornada, como eu trilhei, o que eu senti em cada jornada que eu passei. Estão preparados? Então venha com a mente aberta para aprender, porque isso não é dado na universidade, isso não é dado na escola e nem em casa. E aí eu executei isso de forma profunda, no pré-vestibular para computação, quando eu fui fazer graduação em computação, quando eu fui trabalhar numa multinacional de tecnologia, quando eu fui ser um empreendedor de gente, e quando eu estou trilhando essa jornada agora, que é ser um empreendedorismo de expansão. Eu quero fazer 7 dígitos em 7 dias. 1 milhão em 7 dias e vou fazer. Então, eu vou mostrar aqui como a minha jornada em formação. Quando eu passei na computação. Eu lembro de pisar na universidade. Ver um monte de gente assim, bem, a galera aqui. E eu vi no quadro uma bolsa que dizia assim, Bolsa de Iniciação Científica, PIBIC. Tinha lá os pré-requisitos. Estrutura de dados, lógica de programação, linguagem. Só que embaixo tinha só alunos do quarto período. E aí, eu começo a minha jornada. Ninguém precisa ser extremamente talentoso para ter sucesso. Tudo que você precisa realmente... que você realmente precisa descobrir o trabalho que gosta de verdade e depois persistir, persistir, persistir. Esse é o segredo. Então foi aí que eu peguei meu primeiro elemento, que é a intenção. Não é desejo nem vontade, é intenção. Intenção de verdade. A minha intenção de verdade era fazer isso, ó. Era fazer da minha formação a minha arte. E a minha grande paixão. E era ela que tinha que me manter animado, engajado, focado por tanto tempo, estudando e se dedicando até entregá-la. Era isso que eu queria na minha jornada de formação. Eu queria tornar a computação a minha arte. E aí, vem um segundo. Qual é o artista que eu queria ser? Podia ser gerente de projeto, podia ser outras coisas que a graduação, mas eu queria ser um artista da programação. Eu queria ser um programador. Codificar e entregar software. Para impactar nas pessoas, para gerar valor para as pessoas. Olha a clareza da minha jornada. Depois,
Quais são as atitudes mentais que tinha um programador? Eu comecei a olhar as pessoas que estavam ao meu redor. Quem que já tinha o mindset, as atitudes mentais que eu queria ter para me tornar um programador? E foi aí que eu identifiquei três modelos. O primeiro é que o nosso cérebro é um computador e a gente não tem controle sobre ele. O que é que está rodando no teu cérebro agora? No teu. Deixa eu fazer só uma brincadeirinha aqui. Pode ser comigo? Sobe aqui, rapidinho. Só pra gente entender isso, tá? Quando eu entendi isso, mudou tudo. Como é teu nome? Marlon. Marlon? Marlon. Marlon. Marlon, que cor é essa aqui? Que cor é essa, Marlon? Que cor é essa, Marlon? Que cor é essa, Marlon? Quer que a vaca toma, Marlon? Branco. Quer que a vaca toma? Não é leite. É o quê? Ó, não é leite, mas ele pensou em leite, tá vendo, ó? A vaca toma água. Segura aí, Marlon. Eu vou mostrar o processo. Quando eu perguntei, Marlon, que cor é essa? Ó, o software rodando. Entrada, entrada. Aí processava. Branco. O que é branco? Select o word. Puxando tudo que era branco. Tudo que era branco. E puxou leite, não foi? Aí ele sabia algo, mas ele me respondeu leite. A saída foi leite. Mesmo ele sabendo que não era leite. Outra. Olha como a gente tem o poder dos... O que é que está rodando aqui é extremamente importante. A entrada, o processamento e a saída. Isso não é software? Isso não é software, não? Puro. Olha a outra. A gente está na corrida, tá? Nós dois. Estamos correndo. Vamos, imagina aqui, correndo. Ó, a linha de chegada está aqui. Tu passou o segundo colocado. Que colocação tu tá? Primeiro. Ele passou o segundo colocado. Que colocação ele tá? Tá em segundo, cara. Tu não tá em primeiro. Paula, pro Marlos aqui que veio me ajudar. Obrigado, cara. Valeu. Vai ganhar um brinde ali, tá? Valeu. Então, entender esse mindset, entender que isso aqui é um software, é uma máquina que está rodando software, para mim foi essencial. Por quê? Porque depois que eu descobri isso, eu entendi isso. Ter uma mente configurada me levava a ser um programador que entregava muito. Um programador que ia gerar muito valor para as pessoas. Como? Primeiro, eu tinha que entender que o fracasso era uma oportunidade para crescer, que o fracasso tinha que me levar para crescer, não me paralisar. Paralisar a minha ação. Nada disso. Que eu gosto de ser desafiado. Eu quero ser desafiado, eu gosto. Porque eu preciso disso. Eu gosto de fazer tudo o que eu quero. Eu posso fazer tudo o que eu quero. Eu posso ser o que eu quiser. Eu vou fazer 7 dígitos em 7 dias. Anotem aí e eu vou postar isso para vocês. Desafio me ajuda a crescer. Tá meio apagado aqui, tá? As habilidades, o esforço me leva a ter novas habilidades. Quando eu entendi isso e comecei a trabalhar isso, eu comecei a trabalhar meu mindset tecnológico. Cara, a galera diz que a disciplina de algoritmo é a mais difícil, né? Cara, a gente sabe que é fácil. O que a gente não tem é as atitudes mentais certas. Porque ela é fácil. Eu sou professor e eu sei disso. Quando eles entendem isso, cara, detona. Eu entendi isso. Depois eu criei um desafio para mim. Sabe o que é um desafio? É algo que você não tem possibilidade de fazer agora. Eu não crio metas. Eu crio desafios. E qual era meu desafio? Viver da minha arte, a arte de programar, até o segundo período. Cara, eu tinha que aprender muito isso e viver da computação desde o segundo período. Era isso que eu queria, não dá para fazer outra coisa. Era minha arte. Não dá para fazer coisas em paralelos. É minha arte, eu tinha que fazer aquilo da minha arte. E aí, quais são as habilidades profissionais que eu precisei? Lógica de programação, linguagem de programação, paradigmas, ferramentas, banco de dados. Eu foquei nisso. Vou ficar fera nisso. Como? Como, Bessa, você vai ficar fera nisso? Com isso, ó, eu usei uma técnica que eu criei, que chama os 3Ds, que é desvendar, desenvolver e dominar. Deixa eu dar um exemplo. Na programação orientada a objeto, a gente sabe o que é uma classe. Para mim, eu sei o que é. Classe é a representação gráfica de um objeto do mundo real. Eu também sei como fazer. Public, class, em Java, tal. Mas por que da classe? A classe surgiu para aproximar o mundo real do mundo computacional. Cara, quando eu sei, quando eu desvendo, desenvolvo e domino qualquer coisa, eu fico foda. Ou não? Qual é a outra pergunta que você vai fazer para mim sobre isso? Se eu sei o que é, o como e o quê?
Me diga. Cara, eu fico... E outra coisa, eu fico criativo, eu consigo aplicar isso em qualquer outra coisa. Porque eu sei essas três... Eu vou na profundidade. Não tem superficialidade. Tem profundidade. E quando eu comecei a aprender sobre isso, de ter profundidade sobre isso, cara, ninguém ia me segurar. Eu sabia. Eu sabia que eu ia conquistar o que eu tinha almejado, o que eu tinha sonhado. E aí, eu descubro também que eu preciso de três habilidades pessoais. Não dá para ser só profissional. Não dava. Eu precisava de habilidade de autodesenvolvimento. Tá aqui, ó. Autonomia, curiosidade e compartilhamento. Eu rodava isso de forma consciente, controlada e com comprometimento. Eu sabia que eu estava sendo autônomo, que eu estava auto me desenvolvendo. Porque sabe o que eu fazia? Bruno, curiosidade agora na lógica de programação. O que é um if? O quê? Por quê? Eu ia pesquisar o que era. Aí depois, entregar, cara. Eu ia falar com minha mãe sobre isso. Minha mãe disse, Bruno, vai falar isso sobre com outra gente, com outras pessoas. Eu não quero escutar sobre isso, eu não sei nada sobre programação. Mas eu tinha, era o comprometimento de entregar o modelo mental que eu queria. A habilidade, pessoal. Aqui é autodesenvolvimento, orientação, resultado. Eu queria entregar tudo que eu estava fazendo, eu queria entregar aquilo ali. E automotivação, persistência, de continuar entregando. Eu precisava disso. Não era só ter o conhecimento técnico. Eu precisava disso e precisei sempre e preciso até agora. Tem muita gente que diz, isso não é para mim. Cara, faz sentido quando você tem consciência. E aí eu descobri, apliquei um método, criei um método, que é o método dos 3C. Eu tinha consciência, eu quero ter consciência. Foco laser. Foco, agora eu vou usar o autodesenvolvimento. O que é o autodesenvolvimento? É a curiosidade, a autonomia e o compartilhamento. Eu ia ser curioso, o que é que eu quero ser? Quero aprender o que é que faz um if em Python. Curiosidade, pesquisava e compartilhava com alguém que queria saber disso ou não. Eu compartilhava, apenas compartilhava. O processo de aprendizagem começou a entrar. E aí, eu descobri o flow. Quem já sentiu o flow aqui? Eu vou dizer o que é o flow, cara. Quando você encontra o flow, você sabe que é sua arte. O flow é o seguinte. Quem aqui já pegou um desafio computacional, ou qualquer desafio, sentou para fazer, começou a fazer e o espaço-tempo sumiu. Pum. E que você ficou imerso naquilo tantas horas que nem percebeu o quão passou. E depois, quando você terminou, você sentiu o cara mais foda do mundo. Quem aqui já sentiu o flow? Levanta a mão. Levanta a mão. Cara, vocês sabem o que é o flow. Isso é muito foda, cara. Desculpa o palavrão, mas é muito foda. Quando eu descobri o flow, eu disse, é isso que eu quero fazer da minha vida. Só que é o seguinte. Quem tem consciência de quando ativou o flow? De quando... Não quebrar o flow. O flow é alta performance, cara. Quando você está no flow, você está entregando o seu melhor. Pegar um problema computacional, um algoritmo e codificar aquilo, entregar e o tempo e espaço sumir, aquilo era muito para mim, velho. Eu vivo pro flow, cara. 40% da minha felicidade é o flow. Eu descobri porque eu entrava nesse... Quando eu estava na programação, porque eu entrava no flow? Porque eu tinha feedbacks em curtos prazos. Quando eu dava F9 para copilar, F9, eu estava evoluindo no desafio. E eu entrava no flow, porque eu tinha feedbacks. Mas cuidado, cara. Vou dizer o que é que pode cortar o flow. O flow pode ser cortado por você ter um problema e você passar muito tempo nele, sem resolver. Ressignifique ele. Dê outro significado. Olhe para ele de outra forma. A outra coisa é, você tem um problema aqui, você está entrando no flow. Sabe o que você tem que fazer? Eliminar. Não, eu não quero resolver esse problema agora. Saia, você não é meu. Não quero agora. Você pega outra coisa para entrar no flow. A terceira é você ganhar resiliência. Ganhar força para conquistar o flow. Eu queria mostrar o flow. Cara, eu estou em flow aqui. Vocês estão sentindo, eu estou em flow. Eu sei disso e não vou cortar esse flow. Mas eu queria mostrar o flow que eu sentia lá, nesse tempo aqui. Deixa eu dar um play aqui pra mim, por favor. Oh. Ok. Só entendam o que é o flow aqui, tá? Eu vou narrar. Cara de pau.
Esse cara ali, ó, ele tá altamente entregando a arte dele. Ridículo. Mas observe atentamente. Parece ser muito fácil dançar como ele. Aumenta um pouquinho o som. Aí vem o primeiro seguidor. Ele exerce um papel fundamental. Está demonstrando publicamente como segui-lo. Perceba que o seguidor está convidando novos amigos a participar. É preciso ter coragem para fazer isso. Preciso ter coragem. Ele se expôs ao ridículo. Ser o primeiro seguidor é uma forma de liderança subestimada. Ele acabou de transformar um louco solitário em um líder. Oh, o segundo é um ponto de virada, claro. E a prova de que o primeiro fez bem. Agora já não há um louco solitário. Há três pessoas formando uma comunidade. Aí vem mais dois. Mais três. Este movimento que surge está em público. Todos conseguem ver os seguidores. E novos seguidores geram mais seguidores. Não quem começou o movimento. Temos aqui a hora do ápice. O que muitos chamariam de viral. Quanto mais pessoas são adicionadas, menor... Qual é a lição disso? Quando você está no flow, você contagia, é viciante. Você não tem medo de entregar. O feito é melhor do que o perfeito nessa hora, nesse contexto. Entrega, se está no flow, entrega. As pessoas inicialmente vão te chamar de ridículo, vão achar aquilo feio. Entregue, melhore no flow. É essa a lição que eu deixo. E aí, quando eu entendi isso, eu comecei a conquistar o que eu tinha intencionado. Eu comecei a viver da computação no segundo período. Olha o que eu fiz, cara. Olha o que eu fiz. Primeiro, eu entendi tudo aquilo e comecei a masterizar isso. Masterizar é de noite. Cara, ir a fundo nisso. Ir a fundo na fórmula. Aplicar a fórmula. Não é uma fórmula mágica, não, cara. Você perde namorada. Você perde um monte de coisa se você não souber ter clareza. É sério. Eu apliquei. Apareceu uma oportunidade de PIBIC. Bolsa de iniciação. Aquela que eu disse no início. Aí eu tomei, conquistei. Aí depois, conquistei gerência de tecnologia do IFAL. Fui fazer software pro IFAL. Sabe o que aconteceu depois? Depois eu fui trabalhar no Banco do Brasil. Eu me viciei no flow de entregar. O feito é melhor que o perfeito. Eu queria entregar arte. Eu queria entregar. Fui trabalhar no Banco do Brasil, pensando que era na área de informática. Fui trabalhar, me botaram para fazer triagem de fila. Ajeitar a fila. Aí eu disse, cara, se eu tô aqui é porque faz sentido. Vou esperar a minha oportunidade que eu vou entregar a minha arte. Aí chegou o gerente, não usei o nome dele, disse que precisava pegar quatro pessoas do atendimento para fazer ativação de conta. Aí eu disse, agora, minha perna tremeu, meu coração bateu. Eu disse, eu vou fazer um software que vai automatizar isso. Falei pro gerente. Aí o gerente olhou pra mim assim, não deu crédito. Mas só que, cara, ele precisava disso. Se tirar quatro pessoas de frente de um banco, é problema. Ele chegou, como é que você vai fazer isso? Aí eu comecei a criar robôs em Java, em C, que automatizava o processo. Aí eu me tornei o primeiro estagiário do Banco do Brasil. O superintendente de Alagoas mandou uma carta para Brasília pedindo que contratasse o primeiro estagiário, porque só tinha administração, contabilidade e não tinha informática. E eu me tornei isso. Aí depois eu comecei a desenvolver um software para uma construtora, que era a Queiroz Galvão, para gerenciar o sistema de setor pessoal deles. Comprei meu carro, eu ganhava 10 pau, cara. Na conta, empreendedorismo sem saber, mas só porque eu estava entregando, eu e meu pai. Aqui. Aí depois, me formei, isso tudo antes de me formar. E depois apareceu uma multinacional, lá em Alagoas, que trabalhava no conceito de fábrica de software. Quem lembra disso? Eu não sou tão antigo assim, não. Lembra do conceito de fábrica de software? Eu não sei se existe isso mais, eu acho que não vai funcionar, mas era assim. Aí o que aconteceu, vou contar agora. E aqui, eu tenho o meu quadro da jornada do artista em formação. Quando eu crio esses quadros e olho para ele todos os dias, é conexão topada, cara. Eu vou entregar isso, eu vou conquistar o que eu intencionei ali, ó. Agora tem que olhar para isso todo dia.
Tem que sentir, tem que estar conectado com sua jornada. Tem que ter clareza da sua jornada. Se você não tem clareza da sua jornada, você vai para qualquer canto. E você conquista pouco. Porque você não sabe. A gente estava conversando agora, não foi? Sobre o pensamento. Se você não tem clareza sobre isso, não vai. E aí, eu vou deixar mais essa mensagem. O homem é nada mais que o produto de seus pensamentos. O que ele pensa, ele se torna. Eu fui trabalhar nessa multinacional. E eu queria contar como foi o processo de entrevista, tá? Tinha 10 pessoas, um monte de gente, porque era um conceito novo. Cara, era uma oportunidade de trabalhar numa multinacional, no Nordeste, onde só existia na época meio que CPD, o salário era muito pouco. Eu fui fazer a entrevista, e a primeira pergunta que eles me perguntaram, o que é que tu acha? Tu acha que eles me perguntaram o quê? O que é que tu acha que eles me perguntaram? Tem 10 pessoas para fazer entrevista, certo? Do emprego. Qual foi a primeira pergunta que eles me fizeram? O que você sabe fazer? O que é que eu sei fazer? Não foi essa. A primeira pergunta que eles me fizeram foi: quanto é que eu queria ganhar? Eu sou um artista. Eu não quero ganhar pouco. Aí eu pedi a quantidade X. Não vou dizer aqui agora, depois eu digo. Eles olharam um pro outro assim, com a cara mais feia do mundo. Parecia que eu tinha pedido... Cara, não existe. Aí eu disse, não vou ficar, mas eu manti. Aí ele começou a perguntar sobre desenvolvimento orientado a teste, TDD, que era na época do projeto. E eu sabia aquilo, porque eu masterizei isso muito forte. Era minha arte, é minha arte ainda. E eu consegui. Só que quando eu fui trabalhar... Os caras que estavam trabalhando comigo ganhava X dividido por 3 e eu ganhava X. Eu ganhava mais que os caras, talvez nem sabia mais que os caras, na mesma função. Aí eu disse, e agora? Se o projeto não der certo, quem é o primeiro a voar? Aí eu começo a trabalhar meu mindset do dinheiro. Como é que eu trabalho esse dinheiro? Se o projeto não der certo, eu vou. E aí eu começo a jornada do artista em crescimento. É onde eu vou masterizar minha arte dentro de uma empresa, numa multinacional. Olha como acontece. Só que a minha intenção agora era ser produtivo para fazer sempre mais. Com mais qualidade e, acima de tudo, com mais clareza. Usando a simplicidade e processos sistematizados que darão base para melhorar minha arte. Tem a ver comigo. Assim, desenvolver e entregar minha arte na essência, criando conexões autênticas, criando uma grande rede de amigos, grande valor, gerando valor para todos. Aí foi aí que eu disse, eu quero ser um engenheiro de software. Um artista da engenharia. Porque programar já era minha arte. Mas agora eu queria aumentar o desafio. Eu queria entender de teste, de requisitos, de arquitetura, de implantação, de manutenção, de ambiente, eu queria fazer como é que aquelas coisas circulavam. Porque antemão eu fazia software. E que é massa. Mas eu queria aumentar o desafio. E eu botei isso aí, ó. Eu botei esse cara ali. E um engenheiro, ele pensa de forma sistêmica, tá? E aí eu comecei a tracionar. Quais são as atitudes mentais de um engenheiro? Fui atrás de quem era engenheiro já e comecei a pesquisar. Cara, o engenheiro pensa assim, faz assado. E eu comecei a aplicar, a utilizar essas atitudes mentais. Mesmo sem ser um engenheiro, mas eu já pensava como engenheiro. E aí criei um desafio, me tornar engenheiro de software naquela multinacional. Eu queria ser um engenheiro em 2 anos. Sabe o que eu fui fazer? Fui fazer um mestrado em engenharia de software. Fui fazer uma pós-graduação em gestão de projetos. All-in. Eu disse, eu vou fazer isso. Porque eu queria ser um engenheiro foda, eu queria ser um artista da engenharia. E aí eu sabia o que é que ia fazer, né? Quais habilidades e o que é que ia fazer. E aí eu comecei a usar outras habilidades mentais, como visão sistêmica. Como é que uma ação minha impactava diretamente em outros setores da empresa? O que é que uma atitude minha fazia isso? Qual era a abrangência do meu poder de ação? Se eu agisse aqui, ia impactar onde? Quando você tem clareza disso, você ganha superpoderes. E eu entendia cada ação que eu ia fazer.
E onde ia gerar? O segundo é trabalho em equipe. Respeite o seu time. Colabore, gere valor para a galera que está aqui. Eu fui fazer um mestrado, mas eu entregava. Eu aprendia e entregava. Aprendia e entregava. Aprendia e entregava. Gerava valor. Montei um grupo para tirar certificações na época. Fui o primeiro a tirar certificação. Três certificações. Incentivando, gerando valor para o meu time, para quem trabalhava, para a empresa. E a outra é orientação à qualidade. Eu queria entregar o melhor de forma mais simples. É uma fórmula mágica? Não. Isso você vai ajustando cada elemento. Você vai entregando, masterizando e ajustando cada elemento. E aí foi que eu entendi o flow. O flow agora já não era mais de feedbacks contínuos. O flow agora era criatividade. E para ser criativo, para gerar um produto no longo prazo, eu tinha que entender o seguinte. Desafio versus habilidade. Quando o desafio é grande, quando a habilidade é grande e o desafio é pequeno, o que é que gera? Apatia. Não faz sentido trabalhar com desafio pequeno que minha habilidade é grande. Quando a habilidade é grande e o desafio é grande e a habilidade é pequena, o que é que faz? Apatia do mesmo jeito. Mas quando a habilidade é grande e o desafio é grande, você entra em flow. Eu ia ajustando os desafios até achar o flow. Quando eu achava o meu flow, eu entregava muito. Na minha empresa aconteceu isso. Tinha um programador que eu passei uma tela de CRUD. Um CRUD. Eu notei que ele não estava no flow. Aí eu disse, o que foi, fulano? Bessa, cara, tá chato pra caramba. Disse, cara, vamos aumentar o desafio? É porque a sua habilidade é alta e o desafio é pequeno. Vamos criar um componente. Ele botou o fone, cara, botou a música Sepultura no ouvido e... Tommy, fez sentido naquele dia, ele entregou um componente num dia. Aumentei o desafio, ele entregou o melhor dele. Ao invés de passar 4 horas lá sem fazer nada. Pra mim não faz sentido. Na minha empresa, entra quem busca o flow. Tem que fazer sentido, tem que melhorar a arte dele. E melhorar a arte tem a ver com o flow. E eu achei isso aqui. Pra mim é isso. Eu queria passar um vídeo pra ver como é que é o flow, tá? Esse flow aqui. Eu vou narrar. Ele demora um pouquinho assim mesmo. Se liga, vou narrar esse vídeo, tá? Como é que eu vejo? A minha perspectiva de ver o flow nesse vídeo. Aumenta um pouco o som. Eles são os ladrões e esse cara é motorista, tá? E eles vão roubar o banco. Observe agora. Eu quero que vocês observem agora, tá? Eles estão entrando. Agora eu quero que vocês vejam agora. Olha ele. Ele vai começar o ritual para entrar no flow. É o ritual. É o ritual dele. Ele precisa escutar uma música e dançar para entrar no flow. Sabe o que ele está fazendo agora? Aliviando a mente dele. Tirando tudo que é lixo para entregar o melhor dele. Que daqui a pouco esses caras vão voltar. E ele precisa entregar muito. E ele tá no ritual, ó. Eu tenho meu ritual pra entrar no flow. Ó, o ritual dele. Vocês vão ver daqui a pouco, tá? Ele continua o ritual. Ó, ele já vai entrar em estado de foco laser. Ele parou, olhou e sabe que vai entregar. Quais são as habilidades? O que é que eu preciso entregar agora? Qual é o desafio? Ele vai masterizar agora. Eu sei, cara, eu sei o que está passando na cabeça dele. Thank you very much, ladies and gentlemen. Agora é a hora. The fabulous, most groovy, Bell Bottom. Bell Bottom. É agora. Consciência, controle e comprometimento de entregar o melhor.
olha a cara dele, tá? Não tem frustração. Cada desafio que aparece, ele vai entregando o melhor dele. Olha a concentração. E é isso. Vocês já sentiram um pouquinho do flow? Tem que ter isso. Se não tiver isso, aí não tem a ver mais com conhecimento, tem a ver com como você entrega. E aí? Deixa eu voltar um pouco. Não sei. Deu uma travada aqui? Eu fiz mestrado em engenharia de software. Fiz uma pós-graduação. Me tornei engenheiro de software. Ajudei a fundar a primeira fábrica de software do estado de Alagoas. Me tornei professor porque o inconformismo começou a bater em mim. Cara, isso tem que ir para a universidade, as pessoas precisam saber disso. O mundo não é tão pequeno como eles acham que tem que ser. E eu comecei a me tornar professor de cada universidade e faculdade do estado de Alagoas e montar fábricas de software e ensinar que não era só código. Tinha um monte de coisa, tinha fórmula. Tinha um flow para entregar. E aí eu comecei, montei fábrica de software, ganhei prêmios com eles, ó, prêmio nacional lá. E aí eu ganho outra arte, que é me tornar um professor, entregar. E aí eu termino minha jornada de crescimento, só que o inconformismo bate. Eu estou numa empresa e eu sou um cara que gosta de criatividade, eu gosto de mudar as coisas, e eu começo a questionar o velho para botar o novo. Aí o que é que acontece? Você começa a ser rejeitado, você começa a ser expulso. E, cara, eu sabia que eu estava no lugar certo. Quando os caras começam a dizer, peça, isso não faz mais sentido aqui para a empresa. Cara, é verdade, isso tem verdade. Eu vou sair. E eu saí. E eu descobri que o dinheiro segue a paixão, não o contrário. E aí começa a minha jornada de progressão, que é empreender. Agora, empreender como? Eu não tinha nada, ou praticamente nada. Eu não tinha nenhum produto em mente. Sabe o que eu tinha? Conhecimento. Conhecimento transforma pessoas. Conhecimento passado no flow. Aprendizados transformam pessoas. E eu descobri isso, cara. Aí eu comecei, eu intencionei. Eu quero ser um artista do empreendedorismo digital. Eu peguei as atitudes mentais e aí eu fui fazendo, usei habilidade e criatividade, algumas habilidades. Agora o flow era que nem uma sinfonia. Era de muita gente. E aí o que é que eu consegui entregar? A intenção era questionar o velho e buscar o novo, manter-se aberto e perceber que aproveitar o cenário de mudança. Eu queria ser um artista digital, criatividade, tomada de decisão. Rapidinho, a tomada de decisão. Deixa eu ver como é que está a tua tomada de decisão. A gente vai jogar um jogo, tá? Presta atenção, é rápido, porque eu tenho um pouco tempo ali. O jogo é o seguinte: 6 cartas, as 2, 3, 4, 5, 6. Beleza? Ganha quem pegar, quem tiver a carta maior. Ok? Tu puxou uma carta e foi o 2. Ok? O 2. Eu puxei uma carta. E disse, como é teu nome? Daniel, quer trocar comigo? Tu troca ou não? Daniel, troca. Daniel, tu acha que se eu tivesse com 6, eu ia pedir pra tu trocar? Se eu tivesse o 6? Não, cara, eu não ia trocar com você. O 5? Não, Daniel, eu não ia trocar, cara. Se eu tivesse o 5 na mão, eu não ia trocar com você nem a pau. O 4? Não, também não ia, não. O 3? Talvez sim. O 2 tá na tua mão. Provavelmente que carta eu tô? O Ás, cara. Tu ia perder. Porque tu ia trocar. Tá vendo como é o nosso processo decisório? Quando a gente não tem consciência, isso acontece comigo. A gente, às vezes, toma decisão, não tá consciente sobre o que é que a gente tá tomando decisões. E você ter consciência, comprometimento e controle sobre isso é muito foda. Desculpa o palavrão, mas eu tenho que dizer. E aí eu descobri isso. E aí o que foi que eu fiz? Comecei a empreender, montei uma empresa de software, a disseminar o empreendedorismo digital onde eu moro, criar eventos que incentivavam o empreendedorismo, ganhei prêmio nacional com a plataforma, ganhei dinheiro, impactei em pessoas, fui reconhecido como uma das melhores empresas lá do estado, ganhamos um prêmio lá, aprovamos projetos de inovação, e ganhei, e um dia fui dar uma palestra sobre flow, sobre isso. 7 anos atrás eu já falava sobre isso e a galera meio que não entendia, mas eu ganhei como melhor palestra para falar sobre isso que eu tô falando agora, lógico, agora com mais clareza, com mais consciência do que eu masterizei na minha jornada. E aí começa a minha jornada, a outra jornada, não se envergonhe por seus fracassos, aprenda com eles e comece novamente. Eu
entregava coisas e as pessoas diziam, Bessa, isso tá muito feio, isso tá ruim, você não vai ganhar nada. Sabe o que eu fazia? Eles não entendiam o jogo que eu tava jogando. Vai um recadinho pra galera que recriminava, que criticava tudo que eu tava entregando. Eu não tava jogando o jogo do curto prazo. Eu tava jogando o jogo do longo prazo. Eu tava aprendendo. E toda vez que eu entregava, eu melhorava. Toda vez que eu entregava, eu melhorava. Olha o que deu. Ganhei prêmio nacional. Ganhei dinheiro. Simples. E aí eu começo outra jornada, que é a jornada da expansão. Expandir. Expansão de consciência, expansão de ser um melhor professor, ser um melhor empreendedor, ser um melhor pesquisador. Fiz um doutorado. Estou terminando, na verdade, eu vou para um pós-doutorado. Ser um melhor palestrante. Expandir tudo que está perto de mim, inclusive vocês aqui. Essa é a minha jornada que eu estou trilhando. E o que aconteceu, ó? Eu, aqui não tá claro, mas eu dei entrevista para vários jornais, Globo. Fui palestrar nos Estados Unidos, no Latino é, e hoje eu estou aqui na Campus Party, cara. Isso tudo foi estratégico. Foi intencionado. E eu estou aqui para expandir. Vocês que estão aqui. Mas eu tenho um desafio agora, que é fazer 7 dígitos em 7 dias. Eu vou fazer isso. Vocês estão aqui? São as provas disso aqui. E aí, eu falo para vocês, igual o Steve Jobs falou um dia, você não pode ligar os pontos olhando para o futuro, você só pode conectá-los olhando para trás. Então você precisa acreditar que, de alguma forma, esses pontos irão se ligar no futuro. Você precisa acreditar em algo, instinto, destino, vida, karma, o que for. Eu estava na Latino E, e eu disse, eu vou para algum canto depois disso aqui, eu estou aqui. E eu queria dar o grande finale, que é o seguinte, para finalizar, resumir toda essa história. Eu não quero que eu olhe para o vídeo não, tá? Eu quero que eu olhe para mim. Um dia, uma gaivota estava com seu bando, e as gaivotas só voam 5 metros de altura, comem cabeça de peixe e brigam entre si para comer. Um dia, uma gaivota viu uma outra ave voando 50 metros de altura. Essa ave caiu em queda livre, pescou o peixe e saiu. A gaivota olhou e disse, por que não voar mais do que 5 metros? A que altura será que eu... Aí perguntou para outra gaivota, por que aquela ave voa 10 metros e a gente não? Por que ela pesca o próprio peixe e a gente não? Ah, porque nós somos gaivotas. Essa gaivota saiu e começou a voar 6 metros, 7 metros, 10 metros, 15 metros. As outras gaivotas olhavam para essa gaivota e diziam, o que essa gaivota está fazendo? Não faz sentido. 20 metros, ela teve a ideia de pescar o peixe. Minhas asas estão mais pesadas. Tentou, mergulhou, queda livre, quebrou uma asa. Mergulhou de novo, com 20 metros, quebrou uma pata. Tem que voar mais alto. Voou 40 metros, 50 metros, e as gaivotas tiravam onda dela. Essa gaivota está louca. E um dia, a gaivota conseguiu submergir no mar, pescar o seu próprio peixe, e ela sai feliz e vai pro bando. Gente, eu consegui pescar o próprio peixe, agora a gente não precisa mais pescar, a gente não precisa mais brigar, a gente não precisa mais esperar os navios chegarem. Eu posso ensinar vocês a pescar. O bando se reúne e a gaivota é expulsa. Ela é rejeitada. Mas ela encontra outras gaivotas que voam mais do que 5 metros de altura e começa a voar voos maiores. E um dia ela disse, a gente precisa voltar. Precisa mostrar que elas podem voar mais do que 5 metros de altura. Podem pescar o melhor peixe. Espero que... Algumas gaivotas disseram, não, eu fui expulso, fui rejeitado, eu não vou. A minha vida está muito boa aqui. Mas essas gaivotas específicas voltam, começam a voar mais do que 5 metros na frente do bando, começam a pescar os próprios peixes. Mesmo sendo rejeitadas e criticadas, no cair da noite, aparecem outras gaivotas e dizem, me ensina a voar mais do que 5 metros. Voamos. Gente, obrigado, valeu. Obrigado pela atenção.
Obrigado. É isso. Consegui no tempo. Tá. Eu consegui impactar alguém aqui? Cara, obrigado. Tem a ver comigo, tá? Primeiro é comigo. Se eu consigo fazer isso com minha jornada, tô feliz demais aqui. É com a imensa satisfação que eu venho pra cá. Porque tem a ver comigo isso. Esse é um jogo comigo. Se eu consigo gerar ali, massa, é conquista. E isso vai me levar para outro canto, viu? Eu sempre digo, gere valor a 1 milhão de pessoas que você se torna um milionário. Abriu para perguntas? Alguém tem alguma pergunta? Ninguém tem pergunta? Então, parabéns pela palestra. Valeu. É show demais. Mas é o seguinte, na caminhada para se tornar um bom profissional, como você tanto fala aí, a gente passa por muitos obstáculos e tudo mais. E apesar de você querer algo, você tem que persistir naquilo. E qual foi a sua técnica para persistir e lutar por aquilo que você sempre quis? Querer é diferente de acreditar. E para as coisas acontecerem, o pensamento se transforma, se materializa quando você bota força de vontade. Eu apliquei a fórmula. Você viu que na fórmula tinha uma habilidade pessoal chamada automotivação, que nela tem, eu chamo de algoritmo mental, que é persistência. E foi isso. Eu apliquei a fórmula. Com clareza. Ajustando não é uma fórmula mágica. Eu vou dizer por quê. Toda vez que eu aplico a fórmula, quando eu estou aplicando a fórmula, o que é que acontece? Baixa a minha performance em algumas áreas. Porque eu estou aprendendo aquilo, eu estou masterizando aquilo. Aí o que acontece? Vem crítica, né? Ah, não sei de quem. Mas depois, quando vum, você masteriza no flow, o que é que acontece? Você começa a entregar resultados fora da linha. Aí você estabiliza. Mas você tem que aprender a perder um pouco. Sacou? Exemplo, para me tornar um engenheiro de software, eu tive que perder um pouco de performance na programação. Sacou? Aí o que é que acontecia? Eu perdi na programação, mas eu sabia, eu tinha uma intenção real de me tornar um engenheiro. Aí quando apareceu a oportunidade de ser engenheiro, quem é que era? Quem que já estava naquela vibe? Eu, cara. Aí, pum, peguei. Mas você tem que saber perder performance. E o que é persistência? Acredite, intenção e força de vontade. Vou dar outro exemplo. Eu estou jogando um jogo que é dama, que é xadrez, certo? Você joga a dama. Aí você vem opinar no meu jogo. Faz sentido? Então, se você opinar para mim, exemplo, agora. Estou jogando xadrez. Você joga a dama. Bessa, joga essa aqui para cá. Aí eu olho, como é teu nome? Eu olho para tu e digo, tu joga xadrez? Aí eu disse, cara, eu respeito sua opinião, mas eu não levo para casa. Se não atrapalha, saca, corta a minha action. Você não joga o jogo que eu estou jogando. Aí, é uma forma de você persistir. Um monte de gente vai falar um monte de coisa e você vai dizer assim, isso não faz sentido pra mim. Porque você tá conectado com o quadro, tá vendo lá? Aí não corta a tua action, cara. Aí tu entrega. Aí a galera manga. Aí o que é que tu faz? Eles não sabem. Eu respeito a opinião deles, mas eu tô jogando um jogo do longo prazo. Eu tô aprendendo aqui. Aí no final, pum, tu conquista. Aí eles vão lá te abraçar. Aê, cara, tu é foda, tu é... Cara, não sabe quanto tempo tu passou masterizando e entregando isso. Respondi? Consegui responder? Ok. Alguém mais? Mais uma. Para finalizar, mais uma. A última. Ah, tudo bom, querido? Sobre o controle psicológico nessa caminhada, né? Às vezes a gente se debate com algumas situações que você não tem controle sobre, como que eu posso dizer? Até esse momento que você falou, né? Dessa interferência de certas pessoas em relação ao seu projeto, né? Até pessoas que você admirava negar o trabalho que você está fazendo. Como a gente...
até da própria área. Alguém do xadrez falar, meu, você está jogando errado. Entendeu? Nesse aspecto, como ter um controle psicológico nas ações? Quando você está conectado e está executando com essência, o que é executar com essência? Você sente. Aquela é a sua causa. Então, você respeita o feedback, assimila lá, pega o que está de bom e segue, cara. Vai. Se não for agora, é quando? Se não for você, é quem? Tem que sair. Então, eu uso encapsulamento mental. Tem pessoas que eu não posso escutar no momento que eu estou masterizando um nível de jornada, porque elas não entendem essa jogada. E vai criticar. Então eu faço isso. Sentiu, conectou, vai pra frente. Valeu, gente. Obrigado, valeu. Meu tempo acabou. Valeu. Valeu, galera. Desculpa aí, a última pergunta. Com seu Visa. A cada pagamento, a Visa faz uma doação.